Fala mesmo. Domingão. 2h23 da tarde, mano. Vou jogar um gás no carro, né, mano? Tá achando que é só andar? Não é, não. Tem que abastecer. Solzinho. Já dei minha corridinha de jejum. Pode crer. Corridinha de jejum. Porque comemos pra caralho ontem, velho. Ixi, né? Fomos um rodízio de pizza. Não prestou. Até caipirinha bebemos. Nem bebo essas fitas. Mano, esse suporte do celular, velho, é uma bosta, velho. Parece que tá tendo terremoto nessa fita. O bagulho só balança, mano. Tá prestando não, hein. Tá prestando não. Deu pra caramba ontem, velho. Pelo amor de Deus, nem consegui dormir, eu consegui. Bom que é só a primeira semana. Eu nem come, depois fica de boa. Porra nenhuma, né? Come semana inteira, não muda porra nenhuma. Essa rua tá estreita. Mano, não dá pra deixar suporte não, velho. Caramba, mano, bagulho é asfalto e... tremendo pra caramba, mano. Oh. Esporte ali, mano. Não dá não, o bagulho treme pra caramba, véio. Não dá pra ficar nele não, tá louco. Parece que eu tô na rua de paralelepípedo, mano. Tem que arrumar uma coisa melhor, velho. Esse suporte aí não tá prestando. Tá prestando, né, hein? Domingão, vamos abastecer a nave, né, mano? Vamos abastecer a nave. Tá sol, hein? Tá sol, hein? Dá até pra ir pra praia. Mentira. Corridinha minha hoje foi aqui, ó. Pega essa estradinha aqui, ó. Opa, caralho. Vai dar uma corridinha lá, ó. Começa aí, ó. Vai lá no fim, volta. Depois faz duas vezes, vai e volta, vai e volta. Aí depois chega em casa com um prato de lasanha. Que jeito! Ah, para! A corridinha é só pra manter. Manter o quê, pé? Suporte que é uma bosta. Trem pra caramba. Estrada, avenidinha que é longa, mas dá pra correr de boa, dá pra cansar, porque na hora que você volta é meio subida. Aí você já volta andando. Ah! Que migué. Demorou então, mano. Vou abastecer ele e logo mais vai tomar aí. Olha quem tá dirigindo a nave. Assim que eu gosto, andar aqui, ó, relaxado, pá, mas ela não entende. Tá bem, vendo o viadinho.
Filha, a mão é sua. Então você fala assim, ó, pode ir. Eu fiz. Só que você foi pra cima. É porque eu achei que ia bater no carro de trás. Entendi. Não precisa de distância. Entendi, amor. Tá vendo como que você fala mal? Por isso que eu não dirijo. Não, né? Eu dirijo direitinho e ele quer ficar falando mal de mim ainda. É, a gente vai ali no Ribeiro ali comprar 6 gorduchinhas. Não, né? Sim. Porque tem gente que não sabe ficar sem bebê. Não, não tem nada pra fazer domingo. A gente podia estar lá no Torres Mudei, mas no 15 São José? Nem sabia. É, nem sabia, nós tava lá gritando, João, pica seca. Tá tendo isso, mano? Tá lá, não sei aonde, mas tá lá. A gente podia ter ido lá no shopping assistir o filme que ela quer assistir, que chama... Como eu era antes de você, mas não quis ir. Tá com uma preguiça essa menina que eu não tô entendendo. Agora vai no médico fazer uns exames. O cara vai falar assim, é preguiça. É, você tá enferrujada, ai, pá. Vou virar o carro ali, deu para aqui. Morou. Você não faz nada, menino. Meu pai disse, você só dorme, aí o corpo acostuma. É, foda. Aí quando vai fazer alguma coisinha de leve, já fica chorando. Faz até barulho de porta abrindo, assim. Yeah. Você tá engraçadinho, tão ativo, né? Você? Nossa, pra caramba, corri em jejum, você nem pra ir comigo, não quis ir. Demorou, né? Vamos comprar parada aqui, depois nós volta. Alô.